tarde a todos. Sou o Vitor Polo. É um prazer estar. Estou até suando aqui. Calor. Mas é um prazer estar aqui fazendo essa apresentação aqui na Mostra Jazz. Tocando, como o Arthur disse, metade da apresentação o meu disco. E a outra metade com o meu amigo Pé de Pano, que eu vou chamar logo mais. Só dar uma afinadinha aqui. Fazem parte desse CD que foi lançado no final do ano passado, chamado Violão de Afetos. E a primeira música se chama Branco e Dourado. Ela abre o CD e foi a que eu toquei, a primeira música que eu toquei aqui para vocês. E foi uma composição dedicada à minha esposa, a Isabela. E a segunda música se chama Samba Jazz na Madrugada, que é uma música que, como o próprio nome diz, tem essa estética do samba jazz e que é uma música que é uma celebração, assim, as noites de jazz, quando a música, enfim, rola muito bem e os músicos estão se divertindo, interagindo com todo mundo. Então, é nesse espírito que eu fiz essa música. E agora eu sigo com Violão de Afetos, que é a faixa título. Thank you.
Bom, então essa foi Violão de Afetos. E falando no CD, queria mostrar aqui que tem um CD físico, né? Está disponível em todas as plataformas digitais, mas também tem o CD físico, caso alguém tenha interesse em adquirir. Uma arte muito bonita de um grande artista chamado Matheus Youssef. E é um cara maravilhoso, assim, que trabalha muito bem com aquarela, né? E a diagramação é do meu amigo Ed Andrade, que também é um grande violonista. Então, está disponível em todas as redes e também na versão física, caso alguém tenha interesse. E agora, para fechar minha apresentação solo, eu toco duas músicas. A primeira, chamada Por Um Dia Melhor, que eu fiz no dia 11 de dezembro de 2018, quando teve uma situação bem triste aqui em Campinas, que um cara entrou na catedral na igreja, né, na catedral do centro, e atirou em algumas pessoas. Então, aquele dia foi bem pesado, né, principalmente para quem mora aqui. Então, a ideia foi fazer uma música para tentar trazer um pouco de esperança, assim, para mim mesmo, né, que é bem difícil. E a segunda que eu vou tocar se chama Vila Rica, que é uma música inspirada na cidade de Ouro Preto. E aí eu já toco Vila Rica e faço a transição para o repertório mineiro, né? Vila Rica inspirada em Ouro Preto, né? Ouro Preto era a antiga Vila Rica, e aí a gente já começa a tocar o repertório mineiro. Valeu. Thank you.
Valeu. Então essa foi Vila Rica por Um Dia Melhor. E agora Vila Rica. E agora eu gostaria de chamar o meu amigo Pé de Pano, que vai tocar Flugelhorn. E a gente vai fazer um repertório mineiro bem bacana. Oh, eu aceito, cara. Com esse calor, tocar de máscara não é fácil, não. Então, a gente vai começar fazendo um grande clássico maravilhoso. Eu acho que a maioria deve conhecer, que é o Travessia, do Milton Nascimento e Fernando Brandt. Thank you.
Essa é maravilhosa também. Então, primeiro foi Travessia, do Milton Nascimento e Fernando Brant. Grande Fernando Brant, que faleceu 5-6 anos atrás. Depois, Viola Violar, que é Milton Nascimento e Márcio Borges. E agora nós vamos de Tarde, Milton Nascimento e Fernando Brant. Não, Milton Nascimento e Márcio Borges. Música maravilhosa também. Thank you.
Som. Bom, então agora a gente está chegando ao final, quase ao final. A gente vai tocar uma música também muito bonita do repertório assim, do Clube da Esquina, chamada Canoa Canoa, do Nelson Ângelo. O Nelson Ângelo é outro grande compositor, parceiro do Milton. Tocou muito com o Milton na década de 70, principalmente, né? Participou de vários discos dele. É um cara que eu tive a alegria de estar junto com ele, tocar junto com ele também esses clássicos dele, né? Então, é um cara muito bacana, assim, eu recomendo para quem não conhece, né? Para quem gosta do Milton, mas não conhece tanto o Nelson Ângelo, vale a pena conhecê-lo. Então, agora vai ser Canoa Canoa, do Nelson Ângelo e Fernando Brant. E, para fechar, a gente não precisa falar, vai ser surpresa, né? Vai estar tendo uma surpresa. Então, muito obrigado, eu agradeço demais ao Arthur e a toda a produção maravilhosa, aos câmeras, ao pessoal do som. Muito obrigado mesmo pelo profissionalismo, pela gentileza. E que venham muitas, muitas outras Mostra Jazz, que já virou um evento assim, marcante do nosso calendário musical da cidade. Então, muito obrigado. Agradeço também o Pé de Pano. E então, para fechar, Canoa Canoa e a surpresa. Obrigado. Thank you.
Nietzsche mais da conta, senhor. Trembão. Então vamos pra saideira, né? Vai pra saideira? Dá tempo? Dá tempo. Como é que tá a produção? Dá tempo. Pode, claro. Desculpa ter rompimento, então, perdão. Valeu, gente. Obrigadão. Aê, a salva de palmas, que coisa mais bonita.